Na tarde de sexta-feira, John Wayne Silva Furtado, de 14 anos, morreu eletrocutado depois de tentar ligar na tomada um bebedouro que estava estragado. O acidente aconteceu no pátio da Escola Estadual José Feliciano. A instituição estava fechada devido ao feriado do aniversário de Jataí e, por isso, o jovem havia pulado o muro junto com alguns colegas com o intuito de brincar no local. Mas o que era para ser apenas diversão se transformou em tragédia. Diante dos fatos, segundo o que nos alegou aqui o perito do ML, foi constatado realmente que o jovem veio a óbito devido a um choque elétrico, né? Ao que tudo indica e pelo o que nos foi dito aqui no local, ele tentou realmente, né, ligar, porque estava desligado, tendo em vista que o colégio hoje não havia aula, né? E como parece que é de costume da escola, desligar esse bebedouro, né, durante os dias aí que não tem aula. E aí, certo, no intuito, né, de tomar uma água gelada, decidiu ligar o bebedouro no momento que ele levou o choque elétrico e veio a óbito. Como seria possível evitar essa situação, sendo que a escola estava fechada, não tinha ninguém aqui dentro, não tem vigia? Uma situação, de certa forma, complicada, né? A escola, de certa forma, vem aí dioturnamente sofrendo atos de vandalismo. A gente nota que em alguns pontos da escola não há muros seguros, aonde os muros estão quebrados. E os adolescentes, as crianças entram aqui para poder brincar de bola. De fato, o que a gente percebe aqui é que não há uma vigilância orgânica, né? Não há ninguém no local que garanta aí a vigilância, a segurança do local. Até mesmo para divertir esses adolescentes que não entrem no local e que não façam atos de vandalismo ou aconteça uma fatalidade, infelizmente, uma fatalidade como essa que veio acontecer aqui hoje, um jovem de 14 anos perder a vida tão brutalmente, tomando aí um choque elétrico e perdendo a sua vida. Infelizmente, a Polícia Militar fica condoída com toda essa situação. Segundo a secretária-geral da Escola José Feliciano, o bebedouro estava estragado desde fevereiro, quando a escola foi depredada por vândalos. Ela afirma que o mesmo estava interditado, mas como o jovem não estudava no colégio, não sabia do problema. John Wayne era aluno do Nestório Ribeiro. Esse bebedouro estava interditado já há mais ou menos 3 meses, quando houve aqui uma invasão de vândalos e a escola ficou prejudicada na parte elétrica toda e, além de tudo, em algumas partes da estrutura física. E desde essa época ele está interditado e os alunos daqui sabem disso. A gente colocou placa, desligou o bebedouro, inclusive ele estava desligado. Certamente esse fato ocorreu porque ele, de repente, deve ter tentado ligar o bebedouro, né? E aí aconteceu. Porque, na verdade, esse bebedouro já está desligado e interditado desde a última vez que teve invasão de vândalos aqui no colégio. Mas tem alguma sinalização que indica que esse bebedouro está interditado? É sempre a gente deixar a placa lá escrito, né? Interditado, não ligar, não ligar, está sempre escrito. Só que tem vezes que o aluno arranca uma coisa ou outra, mas sempre tem. Eles tiram, a gente coloca de novo, né? E ele fica sempre desligado. E, na verdade, esse aluno é porque não era aluno da escola, que senão saberia, né? E aí ele deve ter entrado na escola, talvez para jogar bola, alguma coisa. Pulou o muro, certamente, né? Porque estava fechado por conta do feriado prolongado. E ele deve ter entrado. E não sabendo disso, foi ligar o bebedouro e aconteceu essa tragédia, né? Tem algum vigia, algum guarda que toma conta da escola nesse período de feriado? Não, não tem. A escola só tem o guarda noturno que trabalha durante os dias letivos. Ele fica na portaria até a hora que fecha a escola, ele vai embora. É assim que o Estado trabalha. A subsecretária da Educação falou em nome do governo do estado, já que o colégio onde aconteceu a fatalidade é estadual. Segundo ela, as providências para solucionar o problema do bebedouro já estavam sendo tomadas desde o início da semana. Nós tivemos na semana passada um processo de licitação para todos os reparos de rede elétrica e os reparos que essa escola precisa. Isso foi homologado na Secretaria de Educação na quarta-feira, né? O empenho, com certeza, está sendo feito hoje, porque a homologação foi na quarta-feira.
Então, todas as providências para esses reparos já tinham sido tomadas. Com relação ao bebedouro, nós tínhamos conhecimento do problema com o bebedouro, interditamos esse bebedouro, o diretor e a subsecretaria que esteve, né, presente nesse trabalho, e infelizmente hoje essa fatalidade, né? Num dia sem aula, essa criança... pulou o muro, acabou invadindo o espaço da escola, não sei com qual intenção, e se aventurou a fazer uma ligação indevida no bebedouro. Então foi isso que aconteceu, uma fatalidade, eu estou muito triste, muito preocupada. O governo do estado já tem todas as informações, já se colocou à disposição da família, vai arcar com o que a Secretaria de Estado da Educação tem que arcar, né? E é claro, nós vamos sofrer juntos e torcer, né, e pedir a Deus para que essa família passe por esse momento tão difícil. Como a senhora mencionou, as providências para solucionar o problema da fiação já haviam sido tomadas. Em relação à falta de um guarda, de um vigia nas escolas estaduais, tem alguma providência que está sendo tomada em relação a isso? Deixa eu falar uma coisa para você. Nós temos uma preocupação com o ensino noturno, né? E nós temos guarda noturno. Nós temos, inclusive, aqui o contrato de 2 guardas, se não me falha a memória, 2 para 2 turnos. Como hoje era um dia que não tinha aula, não tinha aluno, então não tinha aula no diurno. Esse guarda viria aqui apenas no noturno. Mas o Estado, ele já está programando, inclusive, para um trabalho de segurança eletrônica, para ter guarda, para a escola estar segura durante todo o tempo. Inclusive em finais de semana e feriados. Inclusive nos finais de semana e feriados. O médico do SAMU, que esteve presente no local, alerta sobre os cuidados que a população precisa tomar quando se trata de eletricidade. Realmente, a eletricidade é extremamente perigoso, né? É o caso aqui que nós supomos, esse garoto pulou o muro, invadiu a escola para brincar na quadra ou andar de skate, foi ligar o bebedouro, na tomada do bebedouro, estava molhado, próximo, ele tomou um choque e veio a óbito. Então a eletricidade não combina com água. Então deixar lidar com a eletricidade, lidar com tomada, coisa de adulto, né? Criança não deve fazer isso. E no caso tinham algumas crianças aqui com eles. Nessa situação, se a pessoa estiver recebendo um choque, qual que deve ser o cuidado de quem está ali próximo? Tem que ajudar, não tem que ajudar? Qual que é a atitude que a pessoa deve tomar? Tem que ajudar, mas a primeira coisa é não tocar quem está tomando choque. Procurar o disjuntor, algum local para desligar a rede elétrica, depois então tocar na vítima. Essa é a primeira coisa, a gente tem que tomar esse cuidado. Mesmo nós, quando chegamos, fazemos isso. Se tocar na vítima, a pessoa pode acabar sendo eletrocutada também. Exatamente, também. Então já é muito comum isso, a pessoa no desespero, né, tenta ajudar e puxar a pessoa, tocar. E principalmente um local igual aqui, um local que está molhado, o chão, né? Essa pessoa que chegar próximo tocar ele vai também tomar um choque.